guys. Para o futuro da Angola. Sejam todos bem-vindos ao Pavilhão da Angola. Meu governo tem vindo a investir em políticas que asseguram o desenvolvimento máximo desta área da população. Os instrumentos da educação e saúde, a educação e o que é possível que haja alguns problemas que a sociedade tem. O curso que eu escolhi foi mestrado em Engenharia Química, Filosofia. Língua e Literatura em Língua Inglesa. E logo após eu decidi fazer um curso de controle e qualidade da água no Instituto de Química Aplicada. Fazer com que os estudantes que saiam da universidade possam resolver os problemas locais. Soda in the chocolate language means legends. E a seguir, dá mais 24, a mistura de 24.